Fiat Toro 2023 com as melhores calhas de chuva do mercado, que são as calhas de chuva da TG Poly, produzidas 100% em acrílico, modelo fumê, com esse design infinito na porta, acabamento excelente, fixação dupla face, alto 330 acessórios, tudo para sua Fiat Toro, tudo para sua picape, tudo para o seu veículo.